vestes caem em podridão. 8. O sábio de coração aceita os mandamentos, mas o insensato de lábios vem arruinar-se. 9. Quem anda em integridade anda seguro, mas o que perverte os seus caminhos será conhecido. 10. O que acena com os olhos traz desgosto, e o insensato de lábios vem arruinar-se. 11. A boca do justo é manancial de vida, mas na boca dos perversos mora a violência. 12. O ódio excita contendas, mas o amor cobre todas as transgressões. 13. Nos lábios do prudente se acha sabedoria, mas a vara é para as costas do falto de senso. 14. Os sábios entesouram o conhecimento, mas a boca do nécio é uma ruína iminente. 15. Os bens do rico são a sua cidade forte, a pobreza dos pobres é a sua ruína. 16. A obra do justo conduz à vida, e o rendimento do perverso, ao pecado. 17. O caminho para a vida é de quem guarda o ensino, mas o que abandona a repreensão anda errado. 18. O que retém o ódio é de lábios falsos, e o que difama é insensato. 19. No muito falar não falta transgressão, mas o que modera os lábios é prudente. 20. Prata escolhida é a língua do justo, mas o coração dos perversos vale muito pouco. 21. Os lábios do justo apacentam a muitos, mas, por falta de senso, morrem os tolos. 22. A bênção do Senhor enriquece, e, com ela, ele não traz desgosto. 23. Para o insensato, praticar a maldade é divertimento, para o homem inteligente, o ser sábio. 24. Aquilo que teme o perverso, isso lhe sobrevém, mas o anelo dos justos Deus o cumpre. 25. Como passa a tempestade, assim desaparece o perverso, mas o justo tem perpétuo fundamento. 26. Como vinagre para os dentes e fumaça para os olhos, assim é o preguiçoso para aqueles que o mandam. 27. O temor do Senhor prolonga os dias da vida, mas os anos dos perversos serão abreviados. 28. A esperança dos justos é alegria, mas a expectação dos perversos perecerá. 29. O caminho do Senhor é fortaleza para os íntegros, mas ruína aos que praticam a iniquidade. 30. O justo jamais será abalado, mas os perversos não habitarão a terra. 31. A boca do justo produz sabedoria, mas a língua da perversidade será desarraigada. 32. Os lábios do justo sabem o que agrada, mas a boca dos perversos, somente o mal. Provérbios 11, 1. Balança enganosa é abominação para o Senhor, mas o peso justo é o seu prazer. 2. Em vindo a soberba, sobrevém a desonra, mas com os humildes está a sabedoria. 3. A integridade dos retos os guia, mas, aos pérfidos, a sua mesma falsidade os destrói. 4. As riquezas de nada aproveitam o dia da ira, mas a justiça livra da morte. 5. A justiça do íntegro endireita o seu caminho, mas pela sua impiedade cai o perverso. 6. A justiça dos retos os livrará, mas na sua maldade os pérfidos serão apanhados. 7. Morrendo o homem perverso, morre a sua esperança, e a expectação da iniquidade se desvanece. 8. O justo é libertado da angústia, e o perverso a recebe em seu lugar. 9. O ímpio, com a boca, destrói o próximo, mas os justos são libertados pelo conhecimento. 10. No bem-estar dos justos exulta a cidade, e, perecendo os perversos, há júbilo. 11. Pela bênção que os retos suscitam, a cidade se exalta, mas pela boca dos perversos é derribada. 12. O que despreza o próximo é falto de senso, mas o homem prudente, este se cala. 13. O mexeriqueiro descobre o segredo, mas o fiel de espírito encobre. 14. Não havendo sábio direção, ganha o povo, mas na multidão de conselheiros há segurança. 15. Quem fica por fiador do outrem sofrerá males, mas o que foge de o ser estará seguro. 16. A mulher graciosa alcança honra, como os poderosos adquirem riqueza. 17. O homem bondoso faz bem a si mesmo, mas o cruel a si mesmo se fere. 18. O perverso recebe um salário ilusório, mas o que semeia justiça terá recompensa verdadeira. 19. Tão certo como a justiça conduz para a vida, assim o que segue o mal, para a sua morte o faz. 20. Abomináveis para o Senhor são os perversos de coração, mas os que andam em integridade são o seu prazer. 21. O mal, é evidente, não ficará sem castigo, mas a geração dos justos é livre. 22. Como joia de ouro
ouro em focinho de porco, assim é a mulher formosa que não tem descrição. 23. O desejo dos justos tende somente para o bem, mas a expectação dos perversos redunda em ira. 24. A quem dá liberalmente, ainda se lhe acrescenta mais e mais, ao que retém mais do que é justo, ser-lhe-á em pura perda. 25. A alma generosa prosperará, e quem dá a beber será dessedentado. 26. Ao que retém o trigo, o povo amaldiçoa, mas benção haverá sobre a cabeça do seu vendedor. 27. Quem procura o bem alcança favor, mas ao que corre atrás do mal, este lhe sobrevirá. 28. Quem confia nas suas riquezas cairá, mas os justos reverdecerão como a folhagem. 29. O que perturba a sua casa herda o vento, e o sensato é servo do sábio de coração. 30. O fruto do justo é árvore de vida, e o que ganha almas é sábio. 31. Se o justo é punido na terra, quanto mais o perverso e o pecador. Provérbios 12, 1. Quem ama a disciplina ama o conhecimento, mas o que aborrece a repreensão é estúpido. 2. O homem de bem alcança o favor do Senhor, mas ao homem de perversos desígnios, ele o condena. 3. O homem não se estabelece pela perversidade, mas a raiz dos justos não será removida. 4. A mulher virtuosa é a coroa do seu marido, mas a que procede vergonhosamente é como podridão nos seus ossos. 5. Os pensamentos dos justos são retos, mas os conselhos do perverso, engano. 6. As palavras dos perversos são emboscadas para derramar sangue, mas a boca dos retos livra homens. 7. Os perversos serão derribados e já não são, mas a casa dos justos permanecerá. 8. Segundo o seu entendimento, será louvado o homem, mas o perverso de coração será desprezado. 9. Melhor é o que se estima em pouco e faz o seu trabalho do que o vanglorioso que tem falta de pão. 10. O justo atenta para a vida dos seus animais, mas o coração dos perversos é cruel. 11. O que lavra a sua terra será farto de pão, mas o que corre atrás de coisas vãs é falto de senso. 12. O perverso quer viver do que caçam os maus, mas a raiz dos justos produz o seu fruto. 13. Pela transgressão dos lábios o mal se nasce, mas o justo sairá da angústia. 14. Cada um se farta de bem pelo fruto da sua boca, e o que as mãos do homem fizerem ser-lhe-á retribuído. 15. O caminho do insensato aos seus próprios olhos parece reto, mas o sábio dá ouvidos aos conselhos. 16. A ira do insensato num instante se conhece, mas o prudente oculta a afronta. 17. O que diz a verdade manifesta a justiça, mas a testemunha falsa, a fraude. 18. Alguém há cuja tagarelice é como pontas de espada, mas a língua dos sábios é medicina. 19. O lábio veraz permanece para sempre, mas a língua mentirosa, apenas um momento. 20. Há fraude no coração dos que maquinam mal, mas alegria tem os que aconselham a paz. 21. Nenhum agravo sobrevirá ao justo, mas os perversos, o mal os apanhará em cheio. 22. Os lábios mentirosos são abomináveis ao Senhor, mas os que agem fielmente são o seu prazer. 23. O homem prudente oculta o conhecimento, mas o coração dos insensatos proclama a estultícia. 24. A mão diligente dominará, mas a remissa será sujeita a trabalhos forçados. 25. A ansiedade no coração do homem o abate, mas a boa palavra o alegra. 26. O justo serve de guia para o seu companheiro, mas o caminho dos perversos os faz errar. 27. O preguiçoso não assará a sua caça, mas o bem precioso do homem é ser ele diligente. 28. Na vereda da justiça está a vida, e no caminho da sua carreira não há morte. Provérbios 13, 1. O filho sábio ouve a instrução do pai, mas o escarnecedor não atende à repreensão. 2. Do fruto da boca o homem terá o bem, mas o desejo dos pérfidos é a violência. 3. O que guarda a boca conserva sua alma, mas o que muito abre os lábios a si mesmo se arruína. 4. O preguiçoso deseja e nada tem, mas a alma dos diligentes se farta. 5. O justo aborrece a palavra de mentira, mas o perverso faz vergonha e se desonra. 6. A justiça guarda o que anda em integridade, mas a malícia subverte ao pecador. 7. Uns se dizem ricos sem terem nada, outros se dizem pobres, sendo muito ricos. 8. Com as suas riquezas se resgata o homem, mas ao pobre não ocorre ameaça. 9. A luz dos justos
lâmpada dos perversos se apagará. 10. Da soberba só resulta a contenda, mas com os que se aconselham se acha sabedoria. 11. Os bens que facilmente se ganham, esses diminuem, mas o que ajunta a força do trabalho terá aumento. 12. A esperança que se adia faz adoecer o coração, mas o desejo cumprido é árvore de vida. 13. O que despreza a palavra ela se apenhora, mas o que teme o mandamento será galardoado. 14. O ensino do sábio é fonte de vida, para que se evitem os laços da morte. 15. A boa inteligência consegue favor, mas o caminho dos pérfidos é intransitável. 16. Todo prudente procede com conhecimento, mas o insensato espraia sua loucura. 17. O mau mensageiro se precipita no mal, mas o embaixador fiel é medicina. 18. Pobreza e afronta sobrevêm ao que rejeita a instrução, mas o que guarda a repreensão será honrado. 19. O desejo que se cumpre agrada a alma, mas apartar-se do mal é abominável para os insensatos. 20. Quem anda com os sábios será sábio, mas o companheiro dos insensatos se tornará mau. 21. A desventura persegue os pecadores, mas os justos serão galardoados com o bem. 22. O homem de bem deixa a herança aos filhos de seus filhos, mas a riqueza do pecador é depositada para o justo. 23. A terra virgem dos pobres dá mantimento em abundância, mas a falta de justiça o dissipa. 24. O que retém a vara aborrece seu filho, mas o que o ama, cedo, o disciplina. 25. O justo tem o bastante para satisfazer o seu apetite, mas o estômago dos perversos passa fome. Provérbios 14, 1. A mulher sábia edifica a sua casa, mas a insensata, com as próprias mãos, a derriba. 2. O que anda na retidão teme ao Senhor, mas o que anda em caminhos tortuosos, esse despreza. 3. Está na boca do insensato a vara para a sua própria soberba, mas os lábios do prudente o preservarão. 4. Não havendo bois, o celeiro fica limpo, mas pela força do boi há abundância de colheitas. 5. A testemunha verdadeira não mente, mas a falsa se desboca em mentiras. 6. O escarnecedor procura sabedoria e não a encontra, mas para o prudente o conhecimento é fácil. 7. Foge da presença do homem insensato, porque nele não divisarás lábios de conhecimento. 8. A sabedoria do prudente é entender o seu próprio caminho, mas a estultícia dos insensatos é enganadora. 9. Os loucos zombam do pecado, mas entre os retos há boa vontade. 10. O coração conhece a sua própria amargura, e da sua alegria não participará o estranho. 11. A casa dos perversos será destruída, mas a tenda dos retos florescerá. 12. Há caminho que ao homem parece direito, mas ao cabo dá em caminhos de morte. 13. Até no riso tem dor o coração, e o fim da alegria é tristeza. 14. O infiel de coração dos seus próprios caminhos se farta, como do seu próprio proceder, o homem de bem. 15. O simples dá crédito a toda palavra, mas o prudente atenta para os seus passos. 16. O sábio é cauteloso e desvia-se do mal, mas o insensato encoleriza-se e dá-se por seguro. 17. O que presto se ira faz loucuras, e o homem de maus desígnios é odiado. 18. Os simples herdam a estultícia, mas os prudentes se coroam de conhecimento. 19. Os maus inclinam-se perante a face dos bons, e os perversos, junto às portas do justo. 20. O pobre é odiado até do vizinho, mas o rico tem muitos amigos. 21. O que despreza o seu vizinho peca, mas o que se compadece dos pobres é feliz. 22. Acaso, não erram os que maquinam o mal? Mas amor e fidelidade haverá para os que planejam o bem. 23. Em todo trabalho há proveito, meras palavras, porém, levam a penúria. 24. Aos sábios a riqueza é coroa, mas a estultícia dos insensatos não passa de estultícia. 25. A testemunha verdadeira livra almas, mas o que se desboca em mentiras é enganador. 26. No temor do Senhor, tem um homem forte amparo, e isso é refúgio para os seus filhos. 27. O temor do Senhor é fonte de vida para evitar os passos da morte. 28. Na multidão do povo, está a glória do rei, mas, na falta de povo, a ruína do príncipe. 29. O longânimo é grande em entendimento, mas o de ânimo precipitado exalta a loucura. 30. O ânimo sereno é a vida do corpo, mas a inveja é a podridão dos ossos. 31.
O que oprime ao pobre insulta aquele que o criou, mas a este honra o que se compadece do necessitado. 32. Pela sua malícia é derribado o perverso, mas o justo, ainda morrendo, tem esperança. 33. No coração do prudente, repousa a sabedoria, mas o que há no interior dos insensatos vem a lume. 34. A justiça exalta as nações, mas o pecado é o opróbrio dos povos. 35. O servo prudente goza do favor do rei, mas o que procede indignamente é objeto do seu furor. Provérbios 15, 1. A resposta branda desvia o furor, mas a palavra dura suscita a ira. 2. A língua dos sábios adorna o conhecimento, mas a boca dos insensatos derrama a estultícia. 3. Os olhos do Senhor estão em todo lugar, contemplando os maus e os bons. 4. A língua serena é árvore de vida, mas a perversa quebranta o espírito. 5. O insensato despreza a instrução de seu pai, mas o que atende à repreensão consegue a prudência. 6. Na casa do justo há grande tesouro, mas na renda dos perversos há perturbação. 7. A língua dos sábios derrama o conhecimento, mas o coração dos insensatos não procede assim. 8. O sacrifício dos perversos é abominável ao Senhor, mas a oração dos retos é o seu contentamento. 9. O caminho do perverso é abominação ao Senhor, mas este ama o que segue a justiça. 10. Disciplina rigorosa há para o que deixa vereda, e o que odeia a repreensão morrerá. 11. O além e o abismo estão descobertos perante o Senhor, quanto mais o coração dos filhos dos homens. 12. O escarnecedor não ama aquele que o repreende, nem se chegará para os sábios. 13. O coração alegre aformoseia o rosto, mas com a tristeza do coração o espírito se abate. 14. O coração sábio procura o conhecimento, mas a boca dos insensatos se apacenta de estultícia. 15. Todos os dias do aflito são maus, mas a alegria do coração é banquete contínuo. 16. Melhor é o pouco, havendo o temor do Senhor, do que grande tesouro onde há inquietação. 17. Melhor é um prato de hortaliças onde há amor do que o boi cevado, com ele, o ódio. 18. O homem iracundo suscita contendas, mas o longânimo apazigua a luta. 19. O caminho do preguiçoso é como que cercado de espinhos, mas a vereda dos retos é plana. 20. O filho sábio alegra a seu pai, mas o homem insensato despreza a sua mãe. 21. A estultícia é alegria para o que carece de entendimento, mas o homem sábio anda retamente. 22. Onde não há conselho fracassam os projetos, mas com os muitos conselheiros há bom êxito. 23. O homem se alegra ainda a resposta adequada, e a palavra, a seu tempo, quão boa é. 24. Para o sábio há o caminho da vida que o leva para cima, a fim de evitar o inferno. Embaixo. 25. O Senhor deita por terra a casa dos soberbos, contudo, mantém a herança da viúva. 26. Abomináveis são